eu tô aí, acabou, cara. Vai uma planagem, ó. Nossa, olha. Meu Deus. Já caiu mesmo, velho. Tô louco, velho. Louco. Tô louco. Cadê os bombeiros? Cadê os bombeiros? Gente, o piloto... Ele morreu. Nossa, meu. Piloto, gente. Ele fez muito pouco ali pra tentar subir, não conseguiu. O piloto, gente. Olha a força do bombeiro que saiu de lá agora. Gente, o piloto, meu Deus. Nossa, é brabo. Morreu um magrão de um ar aqui. Gente, o piloto...